Pessoal, chegamos então em Buritama, o Caião lá, o motorista particular. Ah, o cara veio motorista dele, hein? Fala aí, Caio, o que você achou de dirigir a Kombi? Pai, foi da hora, hein? Da hora? Da hora. É top? Melhor que esses carros aí, 2017, 2018. Ixi, é o que eu falo, quando eu falo, tipo, nossa, é Kombi, que fi? Direção elétrica, banco de couro, runner, pra engatar engate rápido. Rapidão. É top, não é? É top. Olha, demorou 2 anos pra eu deixar o Caio dirigir. É 2 anos, depois de 1 ano de carta, ele deixou dirigir. É isso aí, mas dirigiu. Galera, estamos em Buritama então. A gente tá no Rancho do Rocha. É um amigo nosso aí que a gente conhece aí, vixe, desde o começo do canal. Então, o pessoal aqui, ó. O Renan. Daqui a pouco o Renan, ó. Olha lá, ó. O Renan só tá ganhando presente hoje, hein? Hã? Aí o pessoal tudo reunido aqui. Agora eu vou filmar o churrasqueiro. Ó, o churrasqueiro oficial. Ele fala que não aparece nos vídeos. Olha lá, ó. Ele que tá fazendo um almoço pra gente. É o Renato. Renato Rocha, o dono do rancho aqui. Mais uma vez, a gente quer agradecer você aí por estar acolhendo a gente aqui no seu rancho aqui. Prazer ter você de novo aqui mais um ano. Mais um ano. É isso aí. Tá o Edson aqui, da S10, que eu mostrei pra vocês no vídeo lá em Avaré. Do Quiabo. Edson do Quiabo, o famoso Edson do Quiabo. O Cauê, o pessoal tudo aqui reunido, ó. Olha lá, o Luiz da Herbalife. É a Miriam que é da Herbalife. O Luiz, ele vai entrar no programa Herbalife. Por isso que engordar bastante, eu entro. O Nivaldo e a Denise, da Van. Que não quer vir com a gente, não quer acompanhar a gente. É, mais, isso, né? Aí. E tamo aí, ó. O pessoal fez um convite pra gente. A gente veio participar do evento aqui dele. Evento não, um encontrinho aqui. Passar um final de semana no rancho aqui. E daqui a pouco a gente vai mostrar pra vocês o rio. Beleza? Então é isso aí, segue com a gente, faz o convite para a família Piló, que a família Piló vai até vocês para passar um final de semana maravilhoso aí. Então vamos embora. Pessoal, como vocês viram no vídeo anterior aí, eu falei que ia mostrar para vocês uma Kombi que tem uma cama extra. Isso mesmo, é uma cama maior, tem a cama de casal normal, como a da Piló aqui, ó. A cama normal. E ele fez mais uma cama, ele desenvolveu mais um tipo de cama que dá pra dormir até 2 pessoas. Dependendo do tamanho das 2 pessoas, dá pra dormir tranquilo essas 2 pessoas. É a Kombi Zumira, do canal Kombi Zumira. É do Maurício e da Tati. Aí eles aqui, ó. Maurício e a Tati. Eles são lá de Fernandópolis. Eles acompanham a gente aí, a gente fez uma amizade no encontro. E agora a gente tá com eles aqui. E vamos gravar com vocês aqui pra mostrar a famosa cama. Que todo mundo quer conhecer essa cama, já apareceu, já. Já teve gente que gravou, né? Já. Já teve um canal que gravou. E a gente também vai gravar pra mostrar pra vocês aí, ó. Vamos lá. Apresenta pra nós aí, Maurício, como que funciona a cama extra. Tá patenteado ou não? O pessoal pode estar copiando? Pode copiar. É, né? É, foi que foi a ideia? Era transformar o banco dianteiro em cama, né? Então, a gente. O que foi feito? Não foi tirado o trilho original. O trilho original ficou. Foi posto um trilho normal, que eu consegui num desmanche lá. Eu só, a única coisa que eu fiz foi aumentar a haste de. Pra ele correr, né? Pra ele mais pra frente e pra trás. Aí eu pus ele no máximo, ele corre 21 centímetros pra frente. Fiz uma estrutura de cantoneira em cima desse trilho com madeirite, já perfurado para aliviar peso. Então foi feito 3 estruturas. Essa dobradiça que você usou aqui é aquela uma de sofá-cama? Isso, aqui tem os estágios. Certo. Então são 3 armações de cantoneira com dobradiça normal, ó, aqui tem em cima. Tem as dobradiças aqui em cima. Isso. Certo. E então, para montar ele, eu puxo ele para frente, né, no máximo, descanhoto a catraquinha para destravar e puxo. Ah, tá. Aí aqui só pôr uma travinha, né, só pôr um pininho aí, e tá montado. E fica mais uma cama aqui, ó. E uma cama grande, dá para dormir 2 pessoas, depende da pessoa. Eu não consigo, né? Aqui. Aí, ó. Ficou 85 por 1,80. É, uma cama de solteiro, no caso, tamanho de uma cama de solteiro. Aí, o pessoal que quer viajar com filhos, coisa e tal, ó, dá pra dormir tranquilo. Dorme eu e ele tranquilo aqui em cima. Nessa cama aqui. Aí fora essa cama, ele tem a cama de trás, que é o tradicional das Kombi, que o pessoal usa, né? E pra falar aí, galera, ó, eles mesmos que fizeram tudo aqui, ó, os móveis, eles que montaram tudo.
Olha lá, outra cama, ó. Então, ó, vocês vendo da frente aqui da Kombi, ó, dá pra ver que é bem, bem espaço, ficou bem espaçosa. Dá pra dormir com a sogra tranquilo. Dá pra levar a sogra pra viajar agora. É isso aí, ó. Que amor, né? É. E no... não perdemos a geladeira, ficamos ainda com a geladeira. Até a geladeirinha 12 volts, ó. Da, é resfriar, né? Da resfriar. Os armarinhos ele que fez tudo, ó. Com um LEDzinho. Olha lá, ó. A dele já tem um climatizador. Ele colocou um climatizador aqui na frente aqui. E é isso aí. E você tem o passo a passo de tudo no canal de vocês. Tem. Como que foi já feito. Desde o começo, do início da Kombi, tem tudo. Isso aí. Tem, dá pra ver a estrutura, pra ver como é que foi feito. É simples. É, então. Muito simples fazer. Então eu vou deixar no link da descrição aí, ó. O canal é Kombi Zumira, né? Isso. Canal Kombi Zumira. Vocês vai lá, vocês se inscrevem no canal deles, que eles estão começando agora a aventura deles. E eles mesmos, é legal que eles mesmos estão fazendo tudo. Vou pedir para ele mostrar mais a cozinha aqui pra gente, mas vou deixar para vocês entrar lá e ver o passo a passo, como que foi feito. Aí é desmontar, Jéssica. Pode desmontar. É só puxar o pé, levantar. E tem os estágios, né? A catraquinha lá, ó. Ah, tá. Então se a pessoa quiser andar aqui atrás um pouco mais inclinada, dá para entrar tranquilo, né? É. Faz o modo sala. Aí é. Antes do modo cozinha, a gente vai fazer o modo sala. Eu coloquei umas cantoneirinhas aqui, ó. Ah. E põe esse próprio pé aqui. Aí ele fica como modo sala. Ah, olha aí, ó. A Kombi com sala, ó. Aí dá pra ficar sentado. Olha lá. Aqui e ali. Dá pra ficar quatro pessoas sentadas aqui tranquilamente. Bem... E agora aqui nós vamos fazer a... Eles fazem uma mesa. Fazer uma mesa. Um banheiro assim, um captivante aqui. Por acaso precisar de usar o banheiro. É a primeira Kombi sala que tem, viu? Não existe outra Kombi que tem sala. A gente vai fazer um estofado aqui ainda, que é tipo uma bolsa que vai guardar roupa de cama, roupa de banho, tudo dentro. E vai ser ainda um estofado pra pessoa sentar aqui. Ah, vai usar a própria roupa pra fazer o assento. O assento da nossa sala. Legal. E a só que a cozinha vocês não têm cozinha? Tem cozinha. Tem cozinha também? Tem. Tanto você pode usar dentro, né? No carro, dá pra você usar aqui dentro. Você pode. Olha aí que legal, abrir, ó. Né? Porque como tá na sala, tem que ir lá fora. A pia, o fogão. Olha aí que legal. A gavetinha dos talheres. Mas puxa ela pra fora. Então o sofá vira uma cozinha. Isso. Aqui dentro. E também pra fora. A gente vai puxar pra fora. Aí o que a gente mais usa é pra fora, né? Eu pus uma travinha daquelas de porta. Na hora que você abre a porta, trava. Então ele não. Ah, tá. Você tá andando. Não corre, tem que destravar. Destrava ela, vem pra frente. É a mesma coisa na hora que ela chega aqui. Trava também na outra travinha. Ah, já puxa geladeira, já puxa tudo mais pra cá. Você fica com a geladeira que você tá utilizando aqui de fora. E aí você monta a pia, prende aqui, e aqui você aciona a água aqui, ó. Você só encosta aqui. Olha lá. E aí você já lava a louça. Encostou o joelho, a água já... Encostou o joelho, encostou pronto. Ela já aciona. E temos um baú lá para pôr os mantimentos debaixo da geladeira. Olha que bacana. Deixa também bagunçado. E o projeto, assim, esse tipo de projeto, você tinha visto em algum outro canal ou vocês apanhado. Foi um apanhado, pouquinho de cada, se adaptamos por causa da nossa cama na frente, a gente teve que se adaptar. E ficou assim, ficou muito bom. Mas pegamos ideias de vários. Vários canais aí, vocês foram pegando. Esse um pouquinho de ideia de cada um. É uma assadeira, ó. É uma assadeira comum, a gente fez de gaveta. Ah, a gaveta é uma assadeira. É uma assadeira. É a aba dela aqui, ó. É uma assadeira. A gente transformou ela em gaveta, porque ó, por conta da altura a gente não ia conseguir uma limitada gaveta. Ah, tá. Entendeu. E é isso aí, ó. Ficou muito legal o projeto de vocês. A gente quer dar os parabéns aí pra vocês. Foi um casal que acompanhou a gente, acompanha a gente. A gente conheceu em um dos encontros, lá em Luperce. Fez uma grande amizade, já fez amizade com os outros viajantes. E tá aí, o projeto deles tá correndo aí. Então... Encapar. Dá um acabamento, né? Ele fez o toldo aqui também, ó. Tipo do toldo dele. Isso aqui é... Isso aqui você não pegou a ideia na Piluá, não, né? Esse toldo, né? Com certeza. Olha lá, mais um toldinho também da ideia da Piluá, ó. E ficou bem bacana. A gente tá fazendo fechamento de sombrite.
Ficou muito bacana. Tá, depois aí você para, você consegue ficar chovendo, frio, alguma coisa, fecha, né? O sol, né? Fecha com sombrite. É isso aí. Beleza, galera? E mais um casal inspirador aí, ó, que vai estar inspirando outros viajantes também. Você se inscreve lá no canal deles lá, ó. Kombi Zumira, eu vou deixar no link da descrição aqui embaixo aqui. Acompanha lá que ele mostra todos os passo a passo. O Maurício é um meio que MacGyver, sabe? Ele faz de tudo aí. E dá pra vocês acompanhar aí, pegar várias dicas. E com certeza, se vocês colocar no comentário lá, perguntando alguma coisa, com certeza ele vai estar ajudando. Com certeza. Tirando as dúvidas de vocês. Pode contar com a gente aí, pra qualquer dúvida. É isso aí. Tamo junto, se inscreve lá e já compartilha esse vídeo pra galera. Like lá. Valeu. Abraço. E aqui, pessoal, ó, eu esqueci de falar. Por exemplo, você tem mais uma criança. Dá pra você fazer a cama aqui igual a da Duda, que a gente faz aqui em cima do painel, aquela caminha da Duda. Então dorme uma criança aqui, dorme praticamente um adulto aqui e um casal lá no fundo lá, ó. Se colocar uma cama de criança igual a que eu fiz da Duda aqui, dá certinho.